A nossa entrevista aqui é com o vereador Miguel Vieira de Barros Lima, reeleito para mais um mandato como parlamentar do município de Floriano. Miguel é dono de 4 mandatos como vereador e agora vai para o quinto, com a eleição do último domingo. Miguel, inicialmente, o que você diria sobre essa reeleição, sobre esse novo mandato que se inicia em janeiro de 2021? Bom, Anibar, agradecer pela oportunidade e dizer que nós temos como meta trabalho. Sempre foi essa nossa bandeira, né? Trabalho focado em prol da comunidade florianense, né? O nosso objetivo é cada vez mais representar esse povo, melhorar as condições de vida da nossa população, isso nas intervenções junto ao Poder Executivo, buscando alternativas, buscando soluções para os problemas, e isso vai ser o nosso norte a partir de janeiro de 2021, onde temos aí mais 4 anos para defender essa bandeira, defender as causas da população e poder, com toda a força, com toda a experiência que temos, representar bem esse povo. Miguel, durante a campanha, ou pelo menos pouco antes, você teve um irmão que foi acometido pela Covid-19 e após dias internado, infelizmente veio a falecer, não de Covid, mas em consequência da doença. E esse irmão seu, que é o professor Raimundo, ele era um baluarte na sua vida profissional, na sua vida política. Fez muita falta? Olha, eu diria que essa foi a campanha mais difícil do ponto de vista pessoal, onde a força da amizade, a força dos amigos foi fundamental para a nossa campanha, inclusive para dar continuidade à campanha. E num determinado momento, pensamos até em desistir, focar na recuperação dele. Mas aí chegou a família, os amigos, tendo em vista que a grande paixão da vida dele, depois da família, era a política, né? E isso nos deu motivação, mas foi a campanha mais difícil, porque até do ponto de vista emocional tivemos muitas dificuldades de conduzir, além do tempo de campanha, que foi praticamente aí as 2 últimas semanas, onde realmente pudemos focar, né, após o sétimo dia. E apesar das dificuldades, deu tudo certo. Eu também, N. Barros, considero como a campanha mais importante de todas, onde podemos aí, para muita gente não é assim, né? Muita gente não vê dessa forma, mas eu vejo como a campanha que demonstramos, o nosso grupo, que era também liderado pelo professor Raimundo, demonstrou aí a maior força. Porque houve, aqui não é novidade para ninguém, campanhas, né, de pessoas insensíveis, eu diria até maldosas, no sentido de desestabilizar a nossa condução da campanha, pregando negativismos, né? Dizendo que sem ele a gente não iria para lugar nenhum, que estava tudo perdido, tentando, de alguma forma, desmotivar as pessoas que nos seguiam. Mas eu costumo dizer, quem tem amigos de verdade tem um grande tesouro. Miguel, quando você falou em desistir agora há pouco, você chegou a comunicar à família uma possível desistência desse trabalho, dessa política, ou pelo menos dessa campanha da qual você se reelegeu? Eu, inclusive, discuti isso com a família, né? Foi aí que veio a motivação. Chamei os filhos dele, meus sobrinhos, a esposa, hoje viúva, e os outros familiares, e aí foi que veio a motivação em prol dessa candidatura, com os argumentos de que a paixão dele era a política, e ele ainda, nesse momento, a gente ainda tinha grandes esperanças da recuperação dele, né? E aí o argumento é que ele ficaria muito chateado quando descobrisse que a gente havia desistido, que cruzamos os braços e ia ser uma decepção. E aí isso nos deu motivo para seguir em frente, convocar os amigos e abraçar de vez a campanha de uma forma definitiva. Bom, o professor Miguel, o vereador Miguel, não muda a linha de ação em relação
a vida política, ou seja, as ações que você sempre desenvolve, principalmente na área da educação? Não mudaria. Não mudaria as ações em relação ao trabalho político, já que o senhor trabalha muito pela educação? Exatamente. O nosso foco é, como eu disse antes, é defender as causas populares. Mas a nossa grande bandeira foi e será a valorização do pessoal do magistério, dos profissionais do magistério, um trabalho que fizemos aí com muito carinho, com muito amor, e conseguimos grandes avanços nesse sentido, né? Porque a educação é a base de tudo. Um país, um estado, um município que não investe em educação, você pode ver as condições de atraso dele, que são bem maiores do que aqueles que investem. Então nós temos que focar, nós temos, não só eu, mas os outros 14 vereadores, tem que levantar essa bandeira e defender a educação como a base do desenvolvimento social de uma comunidade, de um povo. Então se a gente não fizer isso, infelizmente vamos continuar assistindo o Brasil nesse atraso que está. Floriano, na sua peculiaridade, ela avançou muito nesse sentido. Nós temos hoje um professor do município de Floriano, bem remunerado, ganhando melhor do que um professor da UESP, do que um professor do estado do Piauí. Então nós temos que continuar defendendo esse professor, defendendo essa bandeira, para que o nosso povo, através do trabalho desse profissional, ele venha a ser beneficiado e o nosso município se desenvolver cada vez mais. Para concluir, vereador Miguel, o senhor que está reeleito, você acha que as ações, as atividades, os trabalhos da Câmara mudam, já que há muita gente nova a partir de janeiro de 2021? Olha, é o que esperamos. A política é dinâmica, a gestão é dinâmica, e o poder legislativo tem que ter essa dinâmica também. Tem que, e o que se espera desses novos vereadores que assumirão a partir de janeiro de 2021, é novas ideias, que tragam um incentivo aos trabalhos daquela casa, que traga motivação, que traga esperança. A gente tem assistido o discreto da classe política, em especial dos mandatários, exatamente por conta da falta de interesse de alguns, né? E também é importante salientar, quem vai para ali vai para representar o povo, não pode chegar, e aqui já é até um alerta, não pode chegar de salto alto, não pode chegar pensando em promoção pessoal, pensando em ostentar uma imagem, pensando em individualizar o seu trabalho, né? O trabalho do parlamentar, ele tem que ser 100% voltado para a população, 100% voltado para ações que melhorem a qualidade de vida do nosso povo, que é tão sofrido, que espera naquela casa, através dos seus representantes, ações que dignifiquem esse povo. Então nós temos que focar nisso, trabalhar pensando 100% na população florianense. Obrigado, vereador, pela atenção. Eu que agradeço e sempre à disposição.